Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Kainan, representante em Comics. Hoje eu tô aqui para falar com vocês mais um conteúdo acerca de Dark. Mas antes de qualquer coisa, se inscreva no nosso canal, deixa aquele like poderoso que ajuda a gente. Nesse momento eu preciso muito da ajuda de vocês. Preciso muito que vocês deem like, que vocês comentem, que vocês compartilhem o vídeo. Isso faz o YouTube entender que meu conteúdo é relevante e ele vai continuar sugerindo meu vídeo para outras pessoas. E eu preciso muito da ajuda de vocês nesse momento. Tá certo, rapaziada? Conto com vocês. O editor, toca pra nós. Então, galera, o negócio é o seguinte. Eu comentei com vocês que eu queria gravar mais vídeos sobre Dark. E uma das sugestões que eu recebi no nosso grupo oficial de spoilers no WhatsApp. Sim, a gente tem um grupo sobre Dark, com muito spoiler. E o pessoal queria saber a linha do tempo do relógio de bolso da Charlotte. Então, eu reuni umas informações e eu quero agradecer ao Mundinho Dark, que fez uma thread no Twitter. E eu vou usar isso como base para poder fazer esse vídeo para vocês, tá certo? Vou deixar o link dele na descrição. E é isso aí. Vamos lá, galerinha. Bom, galera, em tese, na ordem cronológica, a primeira vez que o relógio de bolsa aparece é no século XIX, quando Heinrich Tannhaus. Ele tá numa viagem com seu filho Gustav, que é o cego. O relógio da sua mulher, né? E aparentemente é por isso que tem a dedicatória. E tudo leva a crer que ela morreu, né? Devido ao diálogo que eles têm na charrete. O Heinrich foi ele que criou a Sic Mundus na tentativa de viajar no tempo e poder salvar sua mulher da morte. Mas ele não consegue. E o seu filho Gustav Tannhaus é quem continua o trabalho do pai, ficando com o relógio. Em 1888, Gustav já tá velhinho. E nessa época ele conhece o Jonas, o Magnus, a Francisca e o Bartosz, que vieram de 2020. Então o Jonas conta pra ele, né, que é possível viajar no tempo e tal. E o Tannhaus, ele é o último integrante vivo da Sociedade Secreta e ele sonha em realizar, né, o sonho dele de poder viajar no tempo. E quando ele conheceu o Jonas, ele percebeu que será possível, então ele não desiste do seu objetivo. Algo aconteceu com a Marta do Mundo 2, que ela apareceu em 88. O Tannhaus ficou empolgado com a chegada dela, porque é mais um viajante, tá ligado? E tipo, não é um viajante da turma do Jonas. Então ele decidiu ir pra cidade grande contar para todo mundo que a viagem no tempo é possível. Só que no meio do caminho ele é parado por um homem, aparentemente sem nome, ele é morto, é enforcado por esse homem. Esse homem, conforme a gente já falou, é o Caim. Esse homem, né, sem nome, o Caim, ele é filho da Eva, a Marta. E como a gente sabe, a Eva, ela quer manter todo o ciclo do mesmo jeito, ela não quer quebrar o ciclo, então ela precisava mandar matar o velho, porque senão o velho ia dar com a língua nos dentes e podia atrapalhar os planos dela. Então, quando o Caim matou o velho, o Caim pegou aquele caderninho, né, o poema do Fio da Ariadne, o relógio e uma pastinha. O relógio ele foi parar em 2020, na sede do Haja Luz, que é a sede do time da Marta, vamos falar assim, Elite Lux. Então ficou na mão da Eva do Mundo 2. Como eu já mencionei para vocês, a Eva ela quer manter o ciclo. Ela querendo manter o ciclo, ela precisava matar o velho e precisava desse objeto que é o relógio de bolso. Então, a Eva ela mandou a sua versão da Marta adulta viajar para 88 no Mundo 1 e colocar o relógio na cabeceira do Jonas, que no futuro se tornará o Adam. Não sei se vocês repararam, a gente começou falando de 88, né? E te voltou para esse mesmo ano. É o momento que o velho Tannhaus ele conhece essa Marta. O Adam, com o relógio já em mãos, né, em 1921, depois de 33 anos, ele mandou o Noah entregar o relógio para Elizabeth, ainda criança, em 2019. A gente viu isso na primeira temporada. A Elizabeth entrega esse relógio para Charlotte, que não entende nada, que ela não sabe quem é o Noah e não sabe por que o relógio está com ele. Mas a gente sabe que a Charlotte acabou viajando para 2052 por meio da fenda do tempo, né, que causou o apocalipse em 2020. Então a Elizabeth ela não sabe, né, no paradeiro da sua mãe, pois ela estava no bunker junto com seu pai. Na hora do apocalipse, ela guarda o relógio como uma lembrança da mãe dela. E nesse bunker, estava junto com a Elizabeth e o Peter, né, também estava o Noah jovem. O Noah jovem que foi enviado pelo Adam de 1921 para 2020, com a intenção de se relacionar com a Elizabeth e assim em 2041 terem a sua filha Charlotte. Então a Elizabeth tem o relógio da sua mãe guardado desde 2020, mas em 2041 ela tem o seu bebê roubado por uma versão mais velha dela mesma e da Charlotte, que foram direcionadas por Adam em 2053 no futuro, a fazerem isso para continuar intacto e não alterar as suas existências. Complexo, eu sei.
Então a Elizabeth e a Charlotte de 2053 roubam o bebê e o relógio, viajam agora para 1971 para entregar os dois para o HG Tannhaus. E o que parece é o último ponto de chegada desse relógio, é onde o relógio parou. Em 1987, a Charlotte já é adolescente e ela descobre que ela não é neta do Tannhaus e que duas mulheres deram ela junto com o relógio em 71. Mas só no futuro ela vai descobrir que foi ela mesma que levou o relógio e o bebê para o passado. Bom, esse aí foi todo o trajeto pelo tempo do relógio em Winden. Mas a grande questão é como ele retorna de volta ao ponto inicial. Se ele realmente retorna, é o que a gente não sabe, mas dá pra gente teorizar. Primeiro, o Tannhaus pode ter sido um viajante do tempo, é o HG Tannhaus, e não apenas uma peça do tabuleiro de xadrez, como diz o Jonas Strang. Ele pode ter viajado para o século XIX e entregado para sua tataravó Charlotte Tannhaus o relógio que já continha o seu nome, e assim o relógio entrar no paradoxo de Bootstrap, onde o objeto não tem origem ou criação, ele simplesmente existe. E que essa tenha sido a sua única viagem apenas para manter o ciclo intacto. A gente também pode pensar que a Cláudia, como a gente viu, ela foi alguém que viajou muito no tempo. Inclusive, a Cláudia é a pessoa que melhor soube utilizar a viagem no tempo a seu favor. Me lembrou muito até, eu pensei nisso depois, me lembrou uma fala do Flash Reverso no, na série do Flash, que ele era o único velocista que sabia usar a linha do tempo a seu favor. A Cláudia é a única pessoa em Dark que sabe usar a cadeia de causa e efeito, todos os paradoxos temporais ao seu favor. A Cláudia, ela pode ter viajado no tempo, muito no tempo. Ela não se limitava apenas a usar o aparatos ou a Pokébola do mundo 2, mas talvez, quem sabe, não foi ela que levou esse relógio para o passado, fazendo o paradoxo funcionar, assim como ela mesma entrega o mapa do aparatos. Ou o relógio tem um início e fim. Ele simplesmente foi criado no passado, viajou entre os mundos e tempos até chegar no último Tannhaus e ter o seu fim lá. Bom, galera, a linha do tempo do relógio é essa. Quero agradecer ao Mundinho Dark por disponibilizar esse conteúdo. Pedi autorização para ele, eu disse que ia usar, ele gostou da iniciativa. E, bom, eu quero que vocês comentem o que a gente falou aqui, o que eu falei, baseado no que ele me disse, faz sentido. Você acha que tem outra teoria? Então, comenta aqui o que você achou, se você curtiu, se você não curtiu, mas eu quero que você comente, eu quero interagir com você, tá certo? Rapaziada, muito obrigado pra quem ficou até aqui, certo? Se inscreva no nosso canal, deixa aquele like, curta nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Insta, tá certo? Me siga na minha rede social, o editor vai deixar por aqui. De resto, rapaziada, fiquem na paz de Noah e é nóis!